Bonsoir à ceux qui entrent sur YouTube. Je suis en train de connecter sur Instagram. Bonsoir à tous. Donnez-moi une sur seconde. Ça va, qui sont sur Instagram. Euh, je suis en train Bonsoir. de. Voilà. Bonsoir. Voilà. Je suis en direct sur Instagram, sur YouTube. Et nous allons commencer encore un cours en ligne gratuit et en direct. Aujourd'hui avec un nouveau thème. J'attends que vous vous connectiez. Et pendant ce temps, je m'organise. un nouveau thème. J'attends. ce temps, je Bonsoir, bonsoir à tous qui sont en train d'entrer. Donc, je vais voir Fatima, Bru, Bruna, Heidi, euh, Lourdes Mello, Robson Castro, Humberto Dias. Bonsoir, bonsoir à tous, bonsoir à ceux qui sont sur YouTube. Je ne sais pas qui vous êtes parce que je ne vois pas votre nom sur YouTube, mais bonsoir quand même. Nous sommes ici aujourd'hui pour encore un cours de français en ligne gratuit et en direct. Euh, si vous écoutez des échos, parce que euh, il y a un ordinateur. Salut Gabi. Euh, il y a un ordinateur où Paolo est en train de voir le même le même cours que vous. Donc, si c'est trop fort, vous me dites. S'il y a un écho, vous m'écrivez un message. Uh, o nome do canal, Avec Elisa, sur, sur YouTube. Mê, é, Jai Gama. O link para assistir essa aula é privado. Eu vou mandar aqui, tá bom? Para vocês poderem copiar. Não dá para vocês copiarem e colar daqui, infelizmente. Mas eu vou fazer o seguinte: entra no meu é, Facebook, tá? No Facebook vocês podem apertar no link, fica mais fácil para quem quiser assistir no YouTube, de Os que estão no YouTube, só um segundinho até eu me organizar aqui, vou mandar para vocês aqui. Donnez-moi une seconde, um segundo. seconde. Bonsoir a tous que sont en train d'entrer. De Acho que está na mesa. Lá. Você consegue mandar no canal, no, na página do Avekelizar, o link no, YouTube, no Facebook? Entendeu? Je vais très bien, merci, Edi. Então, vamos lá. Olha, gente, quem quiser assistir essa aula no YouTube, é só vocês entrarem na minha página Avekelizar no Facebook. Por que, que eu tô falando para entrar no face, pelo Facebook? Porque aqui é meio chato, porque eu, se eu colocar nos comentários a página, vocês vão ter que copiar. Ela inteira no. no não, não tem como vocês copiarem e colarem. Então, por isso que eu tô colocando o link no Facebook, tá bom? É, quem também já está inscrito no. Dá pra, Dá para vocês se inscreverem? Eu tô lendo os comentários ao mesmo tempo, deixa eu fazer uma coisa de cada vez. Dá para vocês se conectar, é, entrarem no meu Instagram, no Facebook também tem. No YouTube, eu acho que. Bom, todo mundo que tá no YouTube tem o, o link, né? Então, quem quiser receber os links dos próximos vídeos, das próximas aulas online, o que, que vocês têm que fazer? Vocês têm que entrar no, na minha bio no Instagram, ou no meu Facebook, tem um link que não é o do YouTube, é um outro link que vocês vão ver. Vocês clicam nesse link e dá para vocês colocarem o e-mail de vocês. Colocando o e-mail de vocês, vocês vão começar a receber é, vídeos, informações, dicas de como aprender melhor francês, tá bom? Eu tô falando em português para todo mundo que precisa que eu fale português nesse momento. Daqui a pouco eu vou falar mais francês. Tem muita gente hoje se conectando. Bonsoir a tous. Eu não vou conseguir falar o nome de todo mundo. mas bonsoir à tous. Bienvenue. Deixem só. Então, eu consegui entrar aqui no um segundinho no YouTube. Você colocou lá? Uhum. Então, o link, o Paulo já colocou o link na página do AVEC Elisa. Então, página do AVEC Elisa no Facebook. Só vocês colocarem AVEC Elisa, que nem o meu nome aqui no, no Instagram. Vocês vão achar lá o link dessa transmissão ao vivo, tá bom? Do YouTube, que fica mais fácil vocês assistirem pelo YouTube, sinceramente. Mas vamos lá. Eu vou colocar. Ah, achei aqui o link. Não sei. Não tem como eu mandar aqui para vocês. O que, que eu quero trabalhar hoje com vocês? Le da mim. Vocês devem ter visto, talvez, a divulgação do tema de hoje. Que é Fosami. Alguém sabe o que, que é isso? Vocês viram lá, talvez, o desenhinho, né? uma imagem com duas pedrinhas amigas, falando que elas não são tão amigas assim. Alguém sabe? Eu vou deixar alguns minutinhos para vocês me falarem se vocês sabem o que, que é Primeiro, Primeira a tradução literal seria um falso amigo. Alguém tem alguma ideia? Vou deixar, pelo menos, alguma pessoa responder aqui se sabe o que é Unfosami. O que é Unfosami? Qu Je vous laisse quelques secondes. Pendant ce temps, je vais entrer ici. Non? Donc, A Avanamir dit qu'il ne sait pas ce que c'est un faux ami. Des faux amis. <coughs> Fanalie, oui, palavras que parecem com algo e são outras. Exatamente. Nous avons une bonne réponse. Resposta certa. Anfosamique, -ce o que est? Qu est -ce que c'est? Que que é um falso amigo? É o que a gente chama em português de um falso cognato. Agora, meu pai quando eu contei isso para ele, ele me falou: o eh, qu que que é um falso cognato?" La conexão ne marche pas pour toi? Gabi, eu não entendo onde isso não marca, se é aqui, no Instagram ou no YouTube. Vamos lá, vou ler mais algumas respostas aqui antes de dar a resposta final do que, que é um fozami. É, Swartz falou: palavra que parece ter um significado e a outro. Oui, exatamente. Jem, Jemel Mousse diz: on peut compter sur eux, les fozami. C'est ce que dizer, vous voulez dire uh, qu'on ne peut pas compter sur un faux ami. Mm -hmm. Compter sur signifie faire non, faire confiance. en confiance, ou alors confier en quelqu'un. <coughs> Donc, imagine que vous voulez dire que ne peut pas confier à cette personne. Mais ce n'est pas ça. Un faux ami, ce n'est pas ça. Un faux ami, ce sont justement des faux amis. Ce sont justement uh, des mots que, dans une langue, ressemble à un mot dans une autre langue, né? uma palavra, un faux ami, é uma palavra que em uma língua parece com uma palavra em outra língua, mas que significa outra coisa. E o que, que acontece com esses falsami? Eu gosto do nome em francês porque eu acho eles mais divertidos. Em português chama falso cognato. E o que, que acontece com esses falsami? Causa muita confusão. C'est clair que chaque langue va avoir des falsos cognatos différents. Il y uh, a quelqu'un qui me suit perfectly, imparfait, fluency. Je ne sais pas si tu es là, mais je, elle, elle est une américaine, je crois, qui habite en Californie et qui adore le français. Et elle m'a dit qu'il y a uh, des mots comme ça en, en anglais, mais qui sont différents. Demo que nós avons comme faux amis en portugais et en français. Então, cada língua vai ter os seus próprios falsos cognatos. E hoje, eu queria trabalhar com vocês alguns falsos cognatos entre francês e português. D'accord? Je voudrais, uh, vous présenter quelques faux amis entre le français et le portugais. Uh, avant tout, antes de mais nada, eu vou deixar também alguns minutinhos para vocês me falarem se vocês conhecem algum faux ami. Est-ce que você conhece des faux amis, para des personnes réelles? Não tô falando de pessoas reais que vocês acham falsas, tá? Je suis en train de parler de mots. Eu tô falando de palavras. Palavras que parecem com uma coisa, é né? Uma palavra em francês que pareça uma palavra em português, mas que significa outra coisa. Vou deixar aqui alguns minutinhos para vocês me falarem se vocês, se você conhece des faux amis, tá bom? Já estão quelques minutes. Avant ça, je vais voir si il y a des commentaires sur YouTube. Eu vou dar uma olhadinha se tem uns comentários no YouTube, porque eu não abri aqui a página onde eu controlo isso, porque no YouTube é um sistema meio maluco. Que você tem que ter várias páginas abertas. Eu não sei se vocês conhecem um pouco de YouTube. Avant. Avant. Avant, Ravanamir, est-ce que tu veux dire que ça ressemble à... A... Avante, você sabe? Imagino que o Avanamir é, tá falando que avant, né? A palavra em francês, avant, parece a palavra avante em português. E essa é a verdade, que é uma coisa que os meus alunos se enganam muito, né? Muitas vezes no meio da frase eles querem dizer para frente, né? Avante no sentido de para frente, e eles falam avant. E aí é curioso porque tem outra palavra que parece com essa, que é a palavra devant. Vou até escrever aqui no Instagram e daqui a pouquinho eu não consegui ainda abrir a página porque eu acabei lendo os comentários. Sou muito curiosa, né? E devant que parece é, avant. Mas devant significa na frente, tá E avant o que, que significa? Quelqu'un sait? Qu'est-ce que ça signifie? certo? Não sei, não, sei, não sei Você tem que entrar na página do. aquele, aquele Zano aqui. Depuis hier. Depuis hier, quoi, Xavier Wendy? É, tem alguns comentários, às vezes, que eu não estou entendendo. Amanda Bogos, você está falando de atirer. Atirer? O que, que você acha que parece com português? Atirer no sentido de tirar, talvez? Ou atirar. Qual dos dois? Porque pode significar atirar, tá? De atirar uma, uma bala ou atirar alguma coisa sobre alguma outra coisa, né? Atirar. Não, jogar, não, desculpa. Eu tô falando besteira aqui. O que eu quero dizer é, significa atirar, pode ser tipo chamar a atenção, né? Aí é uma expressão. Atirar a atenção do Je fais, je fais ça pour attirer votre attention. Eu estou fazendo isso para chamar a atenção de vocês. Então, nesse caso, na expressão attirer l'attention, seria chamar a atenção. No entanto, attirer pode ser. Não pode ser, estou falando besteira. Tirer chamar a atenção. Attirer l'attention. Uh, por exemplo, se eu quero falar atirar, atirar. Atirar significa. A gente falaria em francês, tirer. Tirei une balle sur quelqu'un, tirei quelque chose. Que aí é outro fosami, né? Que a Robespierre tá falando isso. Tirei a un fosami, tirei, oui. Parce que tirer parece que é tirar e não é jogar alguma coisa. Então é quase que o sentido contrário, né? É, Depuis, Depuis parece depois. Exatamente. Depuis, Amanda Bogos, que parece depois, também é um erro muito comum entre quem tá aprendendo francês. Mais qu'est-ce que, que signifie depuis? Depuis signifie days d', Elle est un um marqueur temporel, C'est une parole qui aide, gente, à marquer alguma relação temporal na frase. Depuis hier, Xavier. Depuis hier en portugais, je ne sais pas si vous êtes en train de penser au portugais, mais en portugais depuis peut être similaire à euh, après. D'accord? Vamos ver, antes Ah, Amir, vou ter que voltar aqui no seu comentário, o que, que era mesmo avant, que parece antes. Mas avant é antes. Agora eu fiquei na dúvida dos seus comentários. Se vocês puderem, quando vocês colocarem Fosami aqui, coloquem já as duas palavras. A palavra em francês e o que vocês acham que parece em português, d'accord? Vamos continuar. Depuis, pierre, antes, atirar. Mas é trair. Atirer, trair, não. Attirer non é a trahir. Trahir, a gente fala trahir. Vou até escrever aqui para vocês não terem dúvida. Trahir. D'accord, Amanda? Depuis ou avant-hier? Je voudrais savoir la traduction. Depuis ou avant-hier? Donc, depuis hier serait desde ontem en portugais. Et avant-hier, avant antes de ontem. D'accord? Sim, avant, antes. Exactement. Quando vocês forem colocar, então coloquem aqui as palavras nas duas línguas. Deixa eu ver uma coisa. Vou pedir um favor aqui para o Paulo. Me dê um segundo, Paulinho. Eu não estou com a janela aberta dos comentários do YouTube. Você pode ir vendo se tem algum comentário no YouTube para mim, por favor. Tá bom. Je continue. Donnez-moi une autre seconde. Hoje, hoje a aula tá meio maluca, né? Mas é porque a gente teve a ideia também de transmitir ao vivo aqui no. No. Uh, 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 mas eu acho que não dá do meu tablet. Tá no eu, eu ia transmitir ao vivo também no Facebook. Mas vai ficar por aqui mesmo. Já temos no YouTube e no Instagram. Da próxima vez, talvez a gente consiga fazer também no Facebook. Vamos voltar às propostas de vocês. Amanda Bogos está falando Sutiã, soutien, que parece soutien lingerie em português. Oui, exatamente. Soutien significa sustentar, né? Tipo, é o verbo soutenir. Isso aqui du do verbo soutenir. E soutenir significa em português sustentar. Agora, um soutien-gorge, oui. Um soutien-gorge, olha só, é uma expressão meio horrível, né? Porque soutien-gorge é como se fosse um, um sustenta a garganta. E o que, que é um sustenta a garganta? Segura os peitos perto da garganta mesmo. Imagina aquelas roupas da Idade Média, né? Que as mulheres ficavam com o peitão aqui perto da garganta. Eu acho que vem daí essa palavra soutien-gorge. Mais, on dit un soutien-gorge. D'accord? A gente sempre fala soutien-gorge quando a gente está falando da lingerie. Agora, quando a gente está falando de sustento, ah, é, eu te sustento, je te soutiens. Eu te sustento no sentido de eu estou com você. né? De, não de torcer, porque torcer a gente falaria supporter. Olha que legal, porque supporter tem um outro sentido, é um outro fazer-me em francês. Porque supporter, vou até escrever, ó. Supporter. Supporter. O verbo a supporter, suporter que parece suportar, mas não é suportar. O que, que é é torcer, por exemplo, pode ser também suportar, dependendo da frase. Por exemplo, je não suporto, pas l'odeur de poisson. Eu não suporto o cheiro de, de peixe. Mas a ideia de Supporter un, un, une équipe de football, par exemple, puisque nous sommes à la Coupe du Monde. Pendant la Coupe du Monde, on peut dire supporter une équipe. Je, je suis, euh, si je suis pour le Brésil, je suis supporter du Brésil. Vous savez, des autres faux amis Il y en a-t-il d'autres que vous connaissez Je vais boire un peu de thé, les gens. Je viens de préparer ma tisane et je ne l'ai même pas goûté. donc je respire une seconde et je goûte enquanto isso quem estiver conectado hoje temos muita gente aqui conectada ao mesmo tempo em dois lugares diferentes então quem tiver conectado e quiser receber vídeos sobre francês sobre é, com dicas de francês tanto dicas de pronúncia dicas dos sons do francês como estudar melhor francês etc a minha, a minha proposta para vocês é que vocês entrem na minha bio no Instagram, ou vocês podem entrar também é, no, meu, no meu Facebook, na minha página do Facebook, na página Avec Elisa, uh, e vocês podem se inscrever no link que aparece nesses dois lugares, né? Na bio do Instagram e na minha página do Avec Elisa no Facebook. Lá tem um link que vocês vão poder colocar o e-mail de vocês, e aí. Só uma coisa, que me falaram que algumas pessoas receberam é, o e-mail nos spams. Eu acho que principalmente o e-mail do Hotmail acontece isso, tá bom? Então quem tiver e-mail do Hotmail, quem tiver esses e-mails tipo Yahoo, talvez também, é, Gmail é bom dar uma olhada. Talvez tenha caído no seu spam, porque assim que você coloca o seu e-mail, você vai receber um vídeo, um primeiro vídeo sobre os sons do francês. E essas foram, assim, é um vídeo mais explicativo sobre um tema que a gente andou trabalhando nas últimas aulas aqui ao vivo, corre. Por que que eu inventei? Vou aproveitar para contar uma coisa para vocês. Por que, que eu inventei de fazer essas aulas ao vivo? Porque, eu, primeiro, eu sou professora de francês há muitos anos, eu sou franco-brasileira, adoro a cultura francesa, sou muito próxima dessa cultura. É, culturalmente, às vezes, me sinto mais francesa do que brasileira, apesar de morar aqui no Brasil. E fui alfabetizada em francês, mas tudo isso para falar o quê? Que eu é, dou aula há muitos anos e há muitos anos, há um te bom tempo, o Paulo, meu marido, ficava me falando que eu devia dar aula pela internet. E eu ficava falando: não, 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 não vou, não vou. De repente, enfim, falei: então tá bom, vou fazer um Instagram. E adorei essa experiência. E tenho adorado trocar isso aqui com vocês. Desde sexta-feira passada, então é super novo. Eu comecei a fazer essas aulas ao vivo e tá dando super certo. O pessoal que tá assistindo tá pedindo para fazer mais e por isso eu comecei a fazer algumas a mais. Essa já é a quarta desde sexta-feira. Então eu fiz sexta, domingo, segunda, terça. Acho que é isso. Sexta, domingo, segunda, terça. Deu quatro aulas. E aujourd'hui, então hoje a gente trabalhou as três primeiras aulas Sons do Francês, palavras difíceis, frases difíceis, né? Por exemplo, a frase On a enfant insupportable, nous aussi on en a un. A un" são duas frases que são bem chatinhas de falar, mas que são ótimas para vocês treinarem o francês de vocês. Salut Darcio bienvenue. E com essas frases eu dei algumas dicas de como vocês podem melhorar a pronúncia de vocês. Seja se vocês estão começando a falar francês, ou se vocês já estão mais avançados nos estudos, mas que vocês sentem que vocês têm um pouco de sotaque. Então, foram algumas dicas muito valiosas de como que vocês podem melhorar o sotaque, a expressão oral e principalmente a pronúncia de vocês, desses sons que são diferentes do, do português. E de outras línguas também, né? Tem gente aqui da Colômbia assistindo, tem gente no Chile assistindo. Já me mandaram várias mensagens de vários países falando que, ah, olha, eu não sou brasileiro, mas estou assistindo também. E, je continue. Hoje, o que, que foi a, a ideia que eu tive? Foi, então, vamos trabalhar palavras que parecem uma coisa e são outras, que são les faux amis. É isso que são os falsos amigos, que em português chamaria falsos cognatos. Alors, voilà! Hoje a gente já, tá, já. Várias pessoas propuseram aqui vários falsos cognatos. Se vocês também têm falsos cognatos que vocês conheçam, de faux amigos que vocês conhecem, vocês podem enviar dans les commentaires. Para mandar nos comentários, mandem em português e em francês, na ordem que vocês quiserem, mas mandem nas, na mesma, no mesmo comentário, não em comentário separado. Manda junto os dois para eu entender o que, que você está pensando. Élevé, Amanda Bogos. vê que eu imagino que você acha que parece com um levé, será? com um levantar não sei exatamente se é isso é, ah parece elevar é verdade parece elevar de uma coisa que sobe mas olha essa eu tenho uma dica para você para você entender como que o que que ele significa pensa que na cultura francesa tinha uma ideia muito hierárquica de que educar né porque élevé significa educar então é essa ideia de que educar era você trazer de baixo para cima alguém, né, fazer a pessoa subir na vida, digamos, é, e isso pode te ajudar a lembrar que elevar ele não é levantar, né, trazer uma coisa de baixo para cima, mas é fazer, educar uma pessoa nesse sentido de é, melhorar, de trazer para cima o, a, os conhecimentos dela. Né, de fazer ela subir de, hierarquicamente de alguma forma assim. Espero que isso tenha te ajudado. Desculpem esses tiririm, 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 que eu não eu acho que eu não posso tirar o som do meu celular. Se vocês souberem, se pode, me avisem, porque vocês já viram que eu não sou muito boa com tecnologia. Mas a gente está aprendendo. É... Super, donc euh, j'ai vu un autre commentaire sur Instagram. Laissez-moi voir Xavier Wendy qui me dit la différence entre E et E. Peut-être c'est entre E, E et E, j'imagine. Alors, euh, si vous avez aussi cette dúvida das différences entre les vários sons du E, en français, la lettre E en français se parle E. Mais fechado, se você também tem essa dúvida, entra no link da minha bio, entra no link onde você pode cadastrar o seu e-mail, olha no seu spam, se o e-mail não foi para os spams, olha é, na sua caixa de entrada, onde chegou esse e-mail, confirma o recebimento desse e-mail que você quer mesmo entrar nessa lista e você vai receber um vídeo explicando os sons do francês. Essa aula eu já dei, então, como a gente tem pouco tempo hoje, eu não vou me estender nela, dá? Je vais expliquer en français parce que je ne sais pas si Xavier comprend le portugais. Donc, Xavier, euh, je pense que vous êtes du Haïti, donc c'est pour ça que je vous parle en français. Si vous comprenez le portugais, dites-le moi. Mais euh, ce que je disais, c'est la différence entre les différents types de E, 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 etc. Euh, je l'ai je, je déjà expliqué dans les autres cours. Donc, si vous voulez voir, ce que vous pouvez faire, c'est dans, ma, ma, dans mon explication sur Instagram, dans ma bio sur Instagram, vous avez euh, un, un lien. Sur ce lien, vous pouvez inscrire votre mail et vous allez recevoir des vidéos sur les sons du français. D'autres questions Donc, Amanda Bogus, bonsoir, bonne nuit, reposez-vous bien. E, dercio, como é inveja e invejoso? Alors, inveja, c'est jalousie. Aqui tem uma coisa muito curiosa, que é, eu, a infância inteira, confundi, a infância e adolescência até, sempre confundia inveja e ciúme. Eu nunca sabia qual que era qual, inveja ou ciúme. Na hora que eu ia contar uma história, eu nunca, eu tinha que sempre pensar, meu, é inveja ou é ciúme? Aí, um dia, eu me dei conta, por que, que eu fazia essa confusão? Porque, em francês, só existe uma palavra que é jalousie. Então, jalousie é tanto para inveja quanto para ciúme. E aí eu entendi e aos poucos aprendi, apesar de que às vezes eu acho que eu ainda erro isso. E é engraçado porque eu moro no Brasil há muitos anos, mas tem umas coisas assim, né, que ficam gravadas mais em uma língua. Então, jalousie, inveja. Agora, uma pessoa que é invejosa ou invejoso, né, é é Se si c'est le masculin, jalouse. Se c'est le féminin, d'accord? Eu vou escrever aqui para você também. Jalou e jalouse. Eu tenho uma surpresa para vocês hoje, apesar de eu não ter dado os meus exemplos ainda de fosse né? A gente tá falando, para quem tá entrando agora, le fosse ami. O que, que são os fosse os falsos amigos? São os falsos cognatos, tá? Tá? Então, para quem tiver essa dúvida, são palavras em francês, no caso, que parecem com outras palavras em português, mas que significam outra coisa. O meu exemplo é "pourtant". Pourtant. Alguém sabe o que significa pourtant? Vou escrever em francês só. E aí vocês vão me falar o que que significa pourtant? Espero que não tenha, esteja enchendo vocês esses tiririm, tiririm, que tá chegando muita mensagem aqui, eu tô vendo que é no AVEC ELISA. Salut, Marlisa. Oi, Marlisa, ça va? J'ai connu Marlisa, eu conheci a Marlisa, que é uma seguidora aqui do Instagram, em um dos cafés que eu organizei junto com a Maracá, antes do evento Viva França Brasil. Ó, ah, então, nessas... Gente, esses nomes de vocês aqui no Instagram eu não consigo pronunciar. Mas, enfim, nessa, vou te chamar de nessa. Imagino que talvez seja Vanessa. Nessa, portanto, não é. D'accord? portanto parece muito portanto, mas não significa. Agora, o Dércio comentou logo abaixo. No entanto, esse é É exatamente isso. portanto parece portanto, mas não significa portanto. Significa quase que o contrário, que é portanto. É, que é no entanto. aí eu fazendo confusão que é no entanto, tá bom? Então sempre que vocês virem a palavra Tom lembra é no entanto. Super, você Vanessa, nessa tão não? Marlisa, Marlisa colocou aton que parece atender, verdade, né? Tem até o d e tudo, mas aton attend", ou attendre, né? No a infinitif, attendre significa esperar e não atender. Isso é um outro fosami ótimo, que muita gente também se confunde. E eu, eu preparei aqui mais um para vocês, né? Que esse aqui é cabeludo. Tem até um vídeo, eu já fiz um vídeo no meu Instagram, que deve ter sido publicado, imagina, que foi lá no começo, então, mas eu imagino que tenha sido publicado também no meu Facebook, se vocês me procurarem é @quelizar em todas as redes sociais, que é o quê? É o qualquer. Esse é Gente, todo mundo erra e até gente que tenho um francês bem avançado costuma errar. Esse eu vou pedir para vocês prestarem bem atenção. Qualquer a gente não fala quelqu'un ou quelque chose ou quelque qualquer coisa, tá? Por exemplo, é, se eu falasse, assim, ah, que chá você quer? Quel uh, ele teve voulez? Qualquer um. Como é que eu falaria isso em francês? Eu não vou falar ah quelqu'un porque quelqu'un significa Alguém. Olha, eu já ia, já ia. É tão parecido que a gente tem mania de tentar fazer o mesmo som. Só que, quelqu'un significa alguém, tá? Não é qualquer um. Então, quando vocês quiserem falar, ah, eu quero qualquer um, a gente fala, n'importe lequel. Vou escrever aqui também para vocês. N'importe lequel. E aí, esse n'importe, a gente pode complementar ele de diversas maneiras. Né? Em, em português, a gente fala assim, ah, qualquer um, qualquer pessoa, qualquer coisa, qualquer lugar. A gente complementa. Só que em francês, a gente complementa também. Então, vai ficar assim, é, n'importe qui, n'importe quand, n'importe lequel, n'importe où. Né? Vocês vão complementar com o quê? Com aquelas palavras que são interrogativas, com as palavras interrogativas. Deu para entender? Muitas dúvidas? Laissez-moi voir ici les derniers commentaires de Dércio. Dércio a entendre » qui semble comprendre autre erreur que, parece entender outro erro que todo mundo faz. tout le monde fait. Tout le monde se trompe avec « entendre, entendre » et « entendre ».« Entendre » c'est « écouter ». D'accord Et « entendre » comment on dit On dit « comprendre ». D'accord Ce n'est pas « entendre ».« Entendre » c'est seulement « écouter ». Tous les Français prononcent le nom de n'importe lequel avant, avec l'accent français Hum, já não entendi a pergunta, Antônio. Não entendi a pergunta, Antônio. Todos os franceses pronunciam o nome de qualquer coisa com a acção francesa. Será que você quer dizer, todos os franceses pronunciam o nome de qualquer pessoa, de todas as pessoas com sotaque francês? Imagino que talvez seja isso a sua pergunta. E... Acho que não só os nomes, né? Talvez, assim, enquanto o sotaque da pessoa é muito forte, eles continuam falando. Eu, no caso, aqui estou falando porque eu estou dando aula de francês para vocês. Então, eu, eu falo Antonio, né? Mas o seu nome mesmo eu sei que é Antônio. <laughs> Comprend. Oui, comprendre é entender. Je comprends, d'accord? Vous comprenez? Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Não, não importa o que. Era só um comentário do que eu estava falando, né? E voilà, olhar. Gente, passou muito rápido. Eu me propus a fazer essa aula de meia hora e já são 10 e dois. E agora eu queria falar com vocês de uma surpresa que eu pensei e organizei para vocês, tá? Super. Je suis contente, Antonio. Estou feliz de ter respondido a sua pergunta. Lourdes, salut. Uh, Matheus Menezes, salut, Matheus. Acho que Matheus, eu não estou enxergando a sua foto, mas eu imagino que você seja um amigo meu do Crossfit. Eu acho que é isso. É, bienvenue. Bom, deixa eu continuar. Então, o que eu, o que eu, o que eu quero falar para vocês? Uma surpresa que eu preparei, especialmente para vocês que estão aqui assistindo hoje. Temos gente no YouTube, temos gente no Instagram. E o que, que é essa surpresa? É o seguinte: eu não sei se vocês sabem, mas Salim, Matheus! Legal ter você aqui. Uh, a surpresa é: eu estou indo para a França daqui a nove dias. Acho que é até menos já, oito dias. Na quinta-feira da semana que vem, le 28, je pars en France pour des vacances. Uh, je, vais, je pars le 28, que est un jeudi. É, então, na quinta-feira, dia 28, eu vou para França com o Paulo. E a gente vai fazer uma viagem muito legal. E a ideia dessa viagem não é só a gente descansar, mas é levar vocês junto com a gente para a viagem. Como que a gente vai fazer isso? Fazendo vídeos, fazendo muitos vídeos de lugares inusitados da França. Então, primeiro eu, eu queria saber se vocês gostam dessa ideia. Então, tem duas maneiras. De... Você já gostou? Legal. É, duas maneiras de vocês falarem se vocês gostam. Um é comentando aqui nos dois lugares, no YouTube, no, no Instagram. Quel jalusí. Olha, der uma dica: a gente não fala tanto quel jalousie, a gente fala oh, je suis jalous, ou alguma coisa assim, tá? Genial, que arroz, super, que legal. Vocês estão gostando da ideia, então. Lourdes gostou, Fátima gostou, Antônio gostou, todo mundo está gostando. Então, gente, é... a minha proposta é a seguinte: eu vou fazer um post no Instagram e no, e no Facebook, né? Sempre que eu posto em um, entra no outro direto. Vocês podem entrar em qualquer uma das duas redes, se vocês quiserem, nas duas redes também. E nesse post que eu vou fazer daqui a pouco, tá? Deixa eu pensar não porque eu tenho que publicar um vídeo agora. Eu vou publicar amanhã. Então nesse post que eu vou fazer, o que, que eu quero que vocês façam? Que vocês comentem que vocês gostaram da ideia e que vocês marquem três amigos que vocês gostariam que fossem com vocês para França, tá? Pode ser família, pode ser namorado, marido, cachorro. Cachorro não dá porque não tem Instagram, mas pode ser quem vocês quiserem. E nesses comentários, quem tiver, quem me mandar. Quem conseguir marcar mais pessoas nesses posts, o que, que vai acontecer? Eu vou colocar uma data limite para isso. É, daqui até a minha viagem, até o dia 28. Então, o dia que eu tiver, na hora que eu estiver no aeroporto, eu vou dar eu vou contar, vou, vou ir vendo, né? Quem que, que já tá, quem já marcou mais gente, mas na hora que eu tiver no aeroporto, o concurso, vamos chamar de concurso, sei lá, competição, não sei como é que, como é que a gente vai chamar isso, mas vai terminar. E o que, que vai acontecer? Quem tiver o maior número de marcações, né? Quem marcar o máximo de amigos possível. Só que, gente, não marca gente que não tem nada a ver, tá? Marca gente que realmente quer ir para a França com vocês também. E aí, o que, que a gente vai fazer? Eu vou pedir o um endereço de vocês, dessa pessoa que ganhar, uma pessoa só, e você vai receber um cartão postal escrito em francês lá da França. Tá? Então, por isso que eu vou precisar do seu endereço. Confiem em mim, eu também tô confiando em vocês, que vocês vão me ajudar a divulgar essa brincadeira, tá bom? Então, ó, amanhã, mais ou menos no fim do dia, esse post vai estar tá no ar. E vocês vão ver que, porque eu vou explicar tudo certinho, e vocês vão poder é, marcar os amigos de vocês. Daqui até o dia 28. Aos poucos eu vou vendo quem que tá marcando mais gente, quem que tá comentando mais, e essa pessoa vai ganhar o, um cartão postal escrito lá da França. Vocês gostaram da ideia? É estranho essa conversa que só eu falo e vocês não conseguem responder. Mas que bom que dá para vocês comentarem por escrito. Bom, é, realmente, hoje em dia tem até cachorro. E é mesmo deixando que no Instagram. Eu me pergunto se é a mesma coisa na França ou se si é mais no Brasil. Essa espécie de folia. Mateus Menezes, eu sei que você vai estar na França na mesma época que eu, então, mas bom, tá valendo também. Se você quiser receber um cartão postal, on peut, on peut l'envoyer. A gente pode mandar. A gente, porque eu vou mandar junto com o Paulo, né? Em francês. Super. Tô feliz que vocês gostaram da ideia, gente. Eu amo o cartão postal. Uma viagem tudo pago não, gente. Infelizmente por enquanto eu não tenho como, Deros. Mas eu posso convidar você pelo cartão postal, dividir isso com você, tá? Deixa eu ver aqui se eu esqueci alguma coisa que eu queria contar para vocês. Dei um segundinho, tá? Vou dar, tomar um garinho aqui de chá. Hum. Ah, eu também queria propor uma outra coisa. É o seguinte: vamos fazer um grupinho de pessoas. Esse aqui vai ter que ser primeiro. Para quem é de São Paulo ou para quem topa vir para São Paulo. A gente vai marcar. É, quem marcar mais no Facebook, especialmente no Facebook, é, o, que, que, o que, que vai acontecer? A gente vai combinar uma aula café em francês de meia hora. O que, que é uma aula café? Vocês sabem que eu sou apaixonada por chá e por café. Você sabem que eu adoro, realmente, eu sou uma apaixonada ter chá e café. E eu vou uh, compartilhar um momento com vocês, né? A gente vai compartilhar um momento tomando um café em francês, um café de meia hora, num dia de final de semana, provavelmente um sábado ou um domingo, assim quem não é de São Paulo e quiser vir para esse momento, Pode vir. A gente vai marcar esse café provavelmente na Vila Madalena. E vai ser um café para vocês treinarem em francês. E eu vou poder também corrigir vocês. Ceuté de quel saveur? Ceuté, c'est une tisane à la vervena. Je viens de faire un story sur ça. Vocês sabem o que é vervena? Eu falei vervena, mas talvez vocês não saibam. É uma tipo erva cidreira, assim, da França. Minha mãe traz para mim, lá da França. Porque ela vai muito, vai e volta, vai e volta. Uh, deixa eu ver se faltou alguma coisa ah, sim, faltou, uma outra coisa que eu queria contar para vocês, vocês sabem que eu adoro compartilhar também, vocês estão imagino que vocês estejam vendo, né é, j'adore partager uh, l'écho de que je connais. eu gosto muito de dividir com as pessoas as coisas que eu conheço e que eu descubro para mim, realmente, transmitir as coisas que eu gosto, que me, me fazem ficar apaixonada pelo, pela vida, por estar viva é uma coisa muito legal, e... Como eu gosto muito de café, e eu queria não só compartilhar com vocês o mundo do francês, mas também arte, cultura e outras coisas, eu tenho uma dica para vocês. Se vocês gostam de de canais no YouTube muito legais, tem um canal ótimo para indicar para vocês, que é o sobre arte e café. Esse é em português. E é um canal onde vocês podem tanto é, descobrir um, sobre o mundo criativo, o mundo artístico, e também é, descobrir sobre o mundo do café, mas não é qualquer café, sei o que é do especialité, é o café especial, que é um café assim top, né? Eu, eu não vou ter tempo agora de explicar, já passou muito tempo do, da minha aula, mas é, vai ficar para um próximo vídeo a explicação disso. Mas se vocês gostam de café e de arte, de cultura se inscrevam nesse canal sobre arte e café, tá? Porque também nesse canal vai ter muito conteúdo em português, que é o canal do Paulo, e vai ter muito conteúdo em português sobre a nossa viagem. A gente vai, por exemplo, vou dar um spoiler aqui já. A gente vai para Paris, né? Meu irmão mora em Paris, então a gente vai visitar ele. A gente vai mostrar para vocês diversos lugares que não são é, turísticos ou que não são tão conhecidos na França. E, e, e aí a gente vai também. Eu tô, fico distraída lendo aqui os comentários, aí eu fico gaga. Mas o que eu queria falar: a gente vai para Paris, a gente vai para Lyon, a gente vai para uma cidadezinha perto de Lyon, onde mora um primo meu, e a gente vai para o sul da França, na Provence. Então a gente vai viajar a França de norte a sul, e a gente vai passar por vários festivais de arte festival de teatro, festival de fotografia. E a gente vai querer mostrar tudo isso para vocês. Eu vou mostrar tudo isso em francês. Agora, se vocês quiserem descobrir de outras formas e descobrir muitas cafeterias muito legais no, na França, é, daí vocês podem seguir o canal do Paulo sobre arte e café. Quanto mais gente estiver fazendo aula aqui com a gente, eu fico mais feliz e mais estimulada para continuar ensinando para vocês e trocando. Se vocês estiverem gostando dessas aulas, a minha proposta é mesmo que vocês marquem os amigos de vocês nos posts que eu vou fazer, então, amanhã no Instagram e no Facebook. A gente vai, durante essa viagem, compartilhar com vocês de norte a sul cafeterias. E se vocês tiverem outras curiosidades para descobrir, outras coisas que vocês querem descobrir, me mandem nos comentários, tanto aqui quanto no post, tá? Onde vocês quiserem, direct, onde vocês quiserem, YouTube, etc. Me mandem os comentários. O que vocês querem descobrir da França? Essa é a minha maneira de levar vocês comigo para essa viagem. Como é sabor? onde dizer, saveur. Na verdade, ó, oh, Dércio, depende, viu? Por exemplo. É, sabor de, de sorvete, a gente pode falar parfum também, que é uma coisa engraçada, porque perfume, né? Fica meio estranho em português. Mas dá para você falar, dependendo da coisa, pode ser parfum ou sabor ou goût também. Estive em Paris em abril, passei 26 dias. Uma delícia, né? Imagino que a sua viagem tenha sido ótima, Fátima. Deixa eu ver aqui se tem mais algum. Savon e sabonete, Dércio. Savon. Ah, savon é sabonete. É, savon é sabonete. Savon, que é... saveur, Savour, Dércio. Sabor é Savour, d'accord? Saveur, que parece Salvador, mas não é. é Salvador, um, um Salvador da pátria seria... Da pátria, eu falei só para vocês entenderem o que eu estou falando. Seria um Souver, que é diferente. Souver, Savour, Savon. Três coisas diferentes. Parecidas, mas diferentes. Bom, pronto. Espero que vocês tenham gostado desse novo encontro e não, não esqueçam se vocês quiserem receber mais informações mais, mais dicas de francês etc se inscrevam no link que vocês encontram no meu instagram na minha bio do instagram coloquem o e-mail de vocês e é, não esqueçam de colocar o melhor e-mail de vocês e, e se vocês não virem o e-mail um, um e-mail meu né do Evaquelizá chegar para vocês dá uma olhada no spam de vocês tá porque pode estar tá lá às vezes o e-mail de vocês Manda direto no spam. Savon de Marseille, tarte flambée Astrasbourg. Vamos dizer Astrasbourg, nome de ville. Vocês estão pensando em coisas gostosas de, da França, né? Eu, eu já tô com vontade de ir também. Um, ah. Uma proposta bem legal também. E a última coisa que eu vou falar hoje é de verdade, porque, olha, eu começo a fazer aula para vocês e eu não, não consigo mais ir embora daqui. Alors, Uh, eu vou colocar dois temas no, na minha página do Facebook, só na do Facebook, para vocês serem obrigados a entrar lá, e é por isso mesmo. <laughs> eu vou colocar dois temas lá no Facebook e vocês vão votar no Facebook, nos comentários do Facebook, qual tema que vocês querem que seja a aula de amanhã. Porque demain nos darão ferra no nouveau cours. Amanhã tem aula de novo. Então, não esqueçam de olhar a hora, que vai ser divulgada daqui a pouco. Porque eu acho que talvez tenha que ser um pouquinho mais tarde ou à tarde. Eu vou decidir isso daqui a pouquinho. É, então não esqueçam de dar uma olhada no Instagram, no Facebook, a divulgação dessa aula. E entrar lá no Facebook, Avec Elisa, para vocês votarem qual é o tema que vocês querem da aula de amanhã. D'accord? Ça marche? Ça marche significa beleza? Combinado? E é isso. D'accord. Bonne soirée à tous. Au revoir, à très très bientôt E não esqueçam, na hora da aula De preparar o chá de vocês e vir para a aula D'accord? Bisous, au revoir Espero que vocês tenham gostado Vou desligar aqui Ai, agora tem que ter... Olha, os sortudos do, do, do YouTube estão aqui ainda Tchau, YouTube. Bisous.